Olho de tigre. Uhum. Acredite no que eu vou dizer. Eu consegui encontrar o dono do Pegasus. Ah. E se usarmos o poder do Pegasus, talvez nos transformemos em humanos. Mas mesmo assim eles nos eliminarão e nem sequer poderemos vingar a morte do olho de águia. Então, por favor, deixe-me usar o poder desta esfera. Por favor. Você está dizendo que Sailor Moon é capaz de derrotá-lo? Sim, com certeza. Muito bem. Então vamos mostrar para esse cara o último show do trio Amazonas. Olho de tigre. Se voltarmos a renascer, tomara que voltemos como seres humanos, concorda? Ouçam aqui, seus inúteis. Já se despediram? Ainda não! O que pretende? Por favor, realize o nosso desejo. Ajudar o inimigo foi a pior coisa que podiam fazer, sua dupla de inúteis.